Salve galera do canal Não Viagem, bem-vindos a mais um vídeo. Do nada a gente deu vontade de brotar na praia, tá ligado? Indo pra praia mais um dia, só que eu não gravei o dia que a gente foi, porque só não quis gravar mesmo. Foi aleatório e hoje, tipo, naquela bolsa ali onde tá o braço, no braço dele, a gente tá levando aqueles colchão inflável, tá ligado? Hoje a gente também vai fazer uma fogueira, tá ligado? Puta vida! Tá pegando fogo, bicho! Estamos pegando esses bagulho aí. Isso aqui a gente vai desmontar e vai começar a fazer fogueira, tá ligado? Por isso que o intuito do vídeo é esse. Vocês vão ver hoje a gente na praia. A gente vai levar aqueles colchões infláveis, como eu falei no começo. A gente vai encher e vai ficar na água. Quando chegar lá eu gravo algumas takes pra vocês. Sei, né? Bora ver, mas o vídeo vai estar sendo gravado pra vocês. Só deixando lembrar, mano. Quem tá chegando nesse vídeo agora vai ser um vídeo aleatório, um vlog, tá ligado? Um dia da minha vida, mais um dia. Como tem aí no canal vários, quem quiser assistir, só acompanhar. E quem não é inscrito, mano, já chega se inscrevendo, deixando o like. Mano, fica acompanhando a gente aí, tá ligado? Posso quebrar agora? Dá e quebra. Não quebrou. Isso é muito complicado com um telefone na cara. Yeah. Mano, tu é gay? Eu falei, não, tu que é gay, tu que deixa? É, isso, mano, tem que perder, pô. Tu vai ser meu cameraman. Eu não vou nem soltar. Ó o pau quebrando, pá, eita porra! Vai quebrar, vai pegar. Baixa, Eita porra! Já você tá. Vai do outro lado. Segura mais uma. E aí, Nico, conseguiu? Nossa, olha aí, ó. Ela é bruta, tá? Nossa. Imagina o que ela faz na tua costela. Bom, já estou aqui, quase no meio do caminho, não tá um pouco longe ainda para chegar na praia. Mas aí. Boiola! A madeira caindo. Abastecer o estoque. Estoque abastecido. É um vídeo do caralho, corre! Ia botar esse meio, corre, piranha, corre! Faz pra ela. Aí nós, Corre, piranha, corre! aí nas duas versões, em português e espanhol. Corre, perra, corre! Pra vocês divulgar pros pessoal de lá da Venezuela. Ai, eu falo, olha o jacaré, banana. Aí, não estamos tão longe, mas também não estamos tão perto, mas estamos um pouquinho perto. Eu não entendi esse final. Quer dizer, não entendi foi nada. Mas já estamos bastante longe de onde a gente saiu. E já o sol tá saindo. E já tá claro, ó. Acho que sei lá. Mas a gente vai fazer o fogo do mesmo jeito, a intenção foi essa. É verdade. E só os homens que faz peso, tá? Enquanto a minha ali, ó. Ó o cara olhando pra nós. Tô te falando. Os caras aí perguntar o que esses malucos estão fazendo. Arrastando pano. Pior, né? Pra cima já tem. Pra lá pra cima, né? Pô, pior que no 12 as pessoas chegam mais rápido. As pessoas que moram no terreirão já descem cedo pra lá. Também. Ai. É que é. Até pessoal de fora, CDB, vários bairros, meu pai que tá. Uhum. Bom, talvez aqui não tenha tanta gente também. Ah, mas se tiver é de menos. Tipo, você não vai ter o trabalho todo de trazer isso pra não fazer a fogueira. E ainda tá friozinho também na beira. Ah, porque lá o vento tá correndo, né? Sim. Por causa da praia. É, na verdade na verdade a praia fica quente quando tá realmente sol. Quando chega assim de dia, onde o sol tá nascendo, não tá tão... Bom, a gente chegou, deixou aqui o negócio, agora a gente vai aproveitar esse furo que já tá aqui. A gente vai começar o fogo ficar bem pra baixo, tá ligado? Sabe que nós, do jeito que nós enterrar as fogueiras, posso que isso aqui seja a mesma coisa também? O quê? Como assim? Um buraco de lixo, sei lá. É, tem lixo embaixo, né? O maluco cavou e jogou o lixo e depois enterrou. Olha a outra lá, pegando coisas.
Bom, enquanto o José vai coisar aqui, falar pra vocês, a gente trouxe aqui. E o colchão, a gente não vai encher agora não, né? Não? Nem encher pra ficar sentado aqui? E aí não, Não, vai levar não, cheio daqui até lá. É, e ele tá... Dois mil anos depois. Pega fogo. Isso pipocou no meu pé, sabia? José, ele... Como eu falei, vou ver algo diferente pra vocês no vídeo, ó. 3 salsichas no graveto, todo mundo com fogo. Bora lá. Ai, tá quente. Tá quente, só não olhar pra lá. Vou deixar aqui. Assando, tá ligado? E quando der pra comer, eu vou gravar a reação deles comendo Uma salsicha feita na praia. Aí, quem disse que se jogar a gente pro meio do mato a gente morre, a gente se vira, né? Tô tentando fazer, família, tô planejando um acampamento, tá ligado? No meio do mato mesmo. Montanha, sei lá, quem sabe amanhecer em cima da pedra, levar a barraca, levar água, levar as coisas, levar isqueiro pra fazer uma coisa de comida lá e ficar até de manhã. Tá, que a pedra de noite é clara que eu já subi. Bom, deixa no comentário aí se vocês vão querer um vídeo assim, tá ligado? A gente pode fazer um acampamento em cima daquela pedra ali, tá ligado? Passar um dia amanhecendo lá naquela pedra. Bom, família, tô ajeitando aqui agora pra deixar o franguinho pendurado pra... Pois aí as salsichas já estão prontas, as 3. Caralho. Cada um pega uma. E bora ver a reação. Ver se tá quente. Bom? Massa. Boa. Melhor que cru. Aí sim, as 3 salsichinhas. Bom, vai, ficou bom. Não ficou ruim, não. Não ficou cru. Alguns momentos depois. E aí, galerinha? Eles esqueceram do franguinho, foram jogar. E o franguinho aqui, eu, porque eu tô com fome, não vou deixar queimar. O celular tá com pouca bateria. Eu vou deixar esse pouquinho pra quando a gente for subir a pedra. Como vocês podem ver a pedra. E quando estiver lá, eu volto com a gravação pra vocês. E aí pra gente vai demorar um pouco, mas pra vocês vai ser rápido. Vai ser no piscar de olho. Entre 3, 2, 1. Então, família, como eu falei pra você, vamos subir a pedra. O foco vai ser chegar no lá em cima. E mandar ele a você hoje a começar. Vai subir.
família, subiu tão longe pra ficar com medo aqui, ó. Aqui tá alto. Ó a altura, nem tá tão alto, toma aqui, ó como o pai tá na pedra. Né, Deus? Tá tranquilo. É vocês porque são loucos, eu não. Vocês porque são loucos, eu não. Vai, anda. Dai. Boa, família, finalmente chegamos. Estamos no topo. Foi difícil, Ney? Muito. Foi de boa, Ney? Do Jokes? Ainda? Meu coração ainda tá batendo. Coisa- Meu coração ainda tá batendo. Coisa... Não entendi esse final. Quer dizer, não entendi foi nada. Seguimos. Missão cumprida. Olha a altura. Caralho. Muito alto. Agora a gente vai bater mais fotos pra deixar aí como videoclipe. Vamos bater mais fotos pra deixar aí. O celular tá descarregando, mas é isso, ó. Vou mostrar pra vocês como ficou. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. I can never get attached. When I start to feel I'm attached, somewhere I was in a feeling bad. Baby, I am not your dad. It's not all you want from me. I just want your company.